E a caravana Mastruz da Sorte está aqui no centro da cidade de Cascavel para mais uma entrega festiva. Primeiro prêmio, R$5.000. Olha só que maravilha. O ganhador foi Roberto Carlos Costa Lima, R$5.000. E aqui está representando a Lindaura, representando o Roberto Carlos. O que ele vai fazer com esse dinheiro, já sabe? Ah, ele tá com vontade de construir alguma coisa, né? É Cascavel em festa com Mastruz da Sorte! Estamos aqui no bairro Banguê 2, em Pacajus, para a entrega do segundo prêmio. Tá aqui, Normânio, ele acreditou, comprou o Mastruz da Sorte e já ficou feliz da vida, né? Na última bolinha a caneta tremia na cartela, mas deu certo. É Pacajus em festa com Mastruz da Sorte! Estamos no centro da cidade de Aracati e Aracati está em festa. Festa porque a Fabiane Germano da Silva, ela foi ganhadora do terceiro prêmio da edição de número 90 do Mastruz da Sorte e tá feliz da vida. E aí, Fabiane, tudo bem? Como é que foi? Você estava assistindo o programa? Na verdade, eu não estava assistindo, né? Tinha alguém marcando por mim, né? Mas eu estava fazendo almoço, quando eu já vi, já foi me gritando, todo mundo me chamando, a alegria já estava indicando, né? Pessoal, correr com o abraço, né? Faça como ela, acredite na sorte, você também pode ser um ganhador da sorte. Estamos aqui na cidade de Chorozinho, cidade de sorte, cidade de pessoas que pensam em transformar sonhos em realidade e mudar de vida, como José Maria Souza, ganhador do quarto prêmio do Mastruz da Sorte. Ele que acreditou, comprou e já transformou o seu sonho em realidade. Vamos agora até a casa dele, em busca de José Maria, ganhador do quarto prêmio do Mastruz da Sorte, conhecer e conversar com ele. Vamos com a gente. É sorte e alegria com Mastruz da Sorte. E aqui estou com o Regional Chorozinho João Pedro para a gente fazer a entrega festiva aqui de Chorozinho, bairro Triângulo. E é para fazer a mudança de vida, porque R$50.000 quem ganhou foi o José Maria Souza. E agora estamos aqui no Ponto do Frango, o ponto de venda onde fez a mudança de vida do José. Olha só, José Maria, a esposa do José Maria e aqui o vendedor de sorte aqui do Ponto do Frango no Triângulo em Chorozinho. E agora eu vou conversar aqui com o José Maria Souza. José Maria, e aí, primeira vez que você comprou o Mastruz da Sorte? Não, faz mais de um ano que nós compramos já. Já vim acreditando já. Toda semana vai lá, compra dois, compra três, e aí pra aumentar ainda mais a chance. Aumentar ainda mais a chance, né? E aí, domingo, como é que foi? Tava acompanhando o sorteio? Não, nós marquemos só o quarto prêmio. Nós chegamos a estar no terceiro prêmio, aí nós marquemos só o quarto prêmio. Olha só, José Maria Souza, aqui do Triângulo em Chorozinho, acreditou, comprou e ganhou sozinho R$50.000 em dinheiro. E para mudar de vida, para transformar sonhos em realidade, você que é vendedor, você que é vendedora, faça como aqui. No Ponto do Frango é vendedor pé quente do Mastruz da Sorte. E olha só, é muita felicidade você saber que está mudando a vida de pessoas através do Mastruz da Sorte. É isso aí, quem não acredita tem que comprar que... É o Mastruz da Sorte realizando sonhos e todo dia é assim. Acredite você também, é Chorozinho em festa com Mastruz da Sorte! Mastruz da Sorte!